Olá, queridos irmãos, queridas irmãs em Jesus, boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos à doutrinária virtual do Prosebem. Que Jesus nos abençoe, nos ilumine hoje e sempre. Quero iniciar pedindo desculpas pelos minutos de atraso, mas a gente sabe que a tecnologia, né, muitas vezes acaba aí nos deixando nas mãos. Mas estamos aqui como trabalhadores do Cristo para darmos início ao nosso trabalho e refletirmos na noite de hoje em uma mensagem muito importante. Mas vamos então à leitura do Evangelho segundo o Espiritismo, um trecho pequeno do capítulo 27, Pedi e obtereis. Item 22, Instruções dos Espíritos, maneira de orar. Vossa prece deve encerrar o pedido das graças de que tendes necessidade, mas uma necessidade real. Inútil pedir ao Senhor abreviar as vossas provas, dar-vos as alegrias e a riqueza. Pedi-lhe para vos conceder os bens mais preciosos da paciência, da resignação e da fé. Não digais como ocorre a muitos entre vós: ah, não vale a pena orar, uma vez que Deus não me atende. O que pedes a Deus na maioria das vezes? Frequentemente pensastes em lhe pedir o vosso melhoramento moral? Oh, não, muito pouco. Mas imaginais antes que lhe pedir o sucesso dos vossos empreendimentos terrestres e exclamastes: Deus não se ocupa conosco. Se disso se ocupasse, não haveria tantas injustiças. Insensatos, ingratos, se descesseis ao fundo da vossa consciência, encontrareis quase sempre em vós mesmos o ponto de partida dos males dos quais vos lamentais. Pede, pois, antes de todas as coisas, o vosso progresso, e vereis que torrente de graças e de consolações se derramará sobre vós. Vamos, nesse momento, então, refletir nas palavras do Evangelho, pedi e obtereis, e elevar os nossos pensamentos ao alto, agradecendo a Deus, nosso Pai, pela oportunidade da vida, agradecendo a Jesus, agradecendo também aos bons espíritos, espíritos amigos, trabalhadores incansáveis que velam por todos nós. Senhor Jesus, nós te pedimos força e coragem no nosso dia a dia para enfrentarmos as dificuldades da vida. Pedimos também, Jesus, que a tua luz, que a tua paz alcance a cada um de nós, aos nossos amigos e familiares, estejam eles encarnados ou desencarnados, e também, Jesus, os nossos irmãos que passam pela dor e pelo sofrimento. Estejam eles nos hospitais, nos asilos, nos orfanatos, nos presídios, enfim, Jesus, vela por toda a humanidade, por cada um de nós. E fica conosco, hoje e por todo sempre, que assim seja. Então, na noite de hoje, nós vamos refletir sobre a mensagem Confiaremos. É uma mensagem de Emmanuel que está no livro Segue-me, uma psicografia de Chico Xavier. Emmanuel, então, inicia, né, esta mensagem chamada Confiaremos com uma passagem que está no Evangelho de João, que diz o seguinte: e se sabemos que ele nos ouve, ou seja, se sabemos que Deus nos ouve, quanto ao que lhe pedimos, estamos certos de que obtemos os pedidos que lhe temos feito. Nós vimos na leitura do Evangelho segundo o Espiritismo, pedi e obtereis. O Evangelho nos mostrando que não adianta pedir riquezas, felicidades, alegrias, mas que devemos pedir o nosso melhoramento moral, que devemos pedir paciência, força, coragem, resignação no nosso dia a dia. E o Evangelho traz o questionamento: pedimos a Deus pelo nosso melhoramento moral? Oh, não, poucas vezes. Pedimos muito mais pelo nosso melhoramento material. Quando se fala sobre isso, eu gosto muito de trabalhar. Claro que não vai dar para trabalhar na íntegra, porque é um texto longo, mas eu recomendo a vocês a leitura do capítulo 18 do livro Boa Nova, do Espírito Humberto de Campos, pela psicografia de Chico Xavier, que fala sobre a oração dominical. Na oração,
Nós pedimos, louvamos, agradecemos, mas geralmente pedimos muito mais. E Humberto de Campos trabalha nessa passagem do capítulo 18, um diálogo entre Pedro e Jesus. Pedro começou, claro, pela influência da sogra, começou a ver em Jesus um meio de alcançar as coisas, né, da sua vida, no seu dia a dia, o seu melhoramento material. Ou seja, vou obter vantagens ao lado de Jesus. Jesus cura, Jesus ajuda, Jesus consola. Então, a sogra de Pedro viu em Jesus a oportunidade de melhorar a sua vida e incentivou Pedro a buscar Jesus e pedir ajuda. E Pedro, então, claro, busca Jesus, conversa com ele sobre a oração, se Deus ouve todas as nossas orações. Então, conversa vai, conversa vem, né? Pedro pergunta, mestre, será que Deus ouve todas as nossas orações? E Jesus responde, como não, Pedro? É claro que Deus ouve todas as nossas orações. O homem não iria recorrer a uma porta que não dá respostas, a uma porta inflexível, a uma porta sem respostas. É claro que o homem, é claro que Deus ouve todas as nossas orações. E o homem, desde sempre, ele busca o alto, ele tem a intuição de buscar o mais alto. Então ele diz: é claro que Pedro, não tenhas dúvida, Deus ouve todas as nossas orações. E Pedro então, né, conversa vai com Jesus. Passam alguns dias e Pedro busca Jesus novamente. E ele diz: Senhor, tenho procurado por todos os modos manter inalterável a minha comunhão com Deus. Mas eu não tenho alcançado o objetivo das minhas súplicas. Jesus já havia dito a Pedro, claro, Deus ouve todas as nossas orações, Pedro, e devemos fazer da oração algo constante em nossa vida. Criar o hábito da oração, ter essa comunhão com Deus diariamente. Então é por isso que Pedro, quando reencontra Jesus, fala isso para ele. Senhor, eu tenho procurado por todos os modos manter a minha comunhão com Deus, mas parece que Deus não ouve as minhas súplicas. E aí Jesus pergunta: E o que é que tens pedido a Deus? Jesus pergunta a Pedro: O que é que você tem pedido a Deus, Pedro? E Pedro responde: Tenho implorado a sua bondade que aplane os meus caminhos com a solução de certos problemas materiais. Então, essa foi a resposta de Pedro. Senhor, eu tenho procurado Deus para que Deus me ajude a resolver as minhas questões materiais. Qual foi a resposta de Jesus? Jesus diz: Pedro, enquanto orares pedindo ao Pai a satisfação de teus desejos e caprichos, é possível te retirares da prece inquieto e desalentado. Então, enquanto Pedro ficasse buscando a oração para pedir a Deus por questões materiais, ele iria sempre sair vazio da prece. Mas, disse Jesus, sempre que solicitares as bênçãos de Deus, a fim de compreenderes a sua vontade, justa e sábia a teu respeito, receberás pela oração os bens divinos do consolo e da paz. Vejam o que disse Jesus. Se buscar a prece, né, rogando a Deus bênçãos, a fim de compreender a sua vontade, sairá sempre preenchido da oração. É esse o objetivo da mensagem de Emmanuel. Emmanuel, nessa mensagem, confiaremos, pede para que nós estejamos resignados à vontade do Pai. Porque quando oramos o Pai Nosso, nós dizemos: Senhor, seja feita a tua vontade. E quando Deus faz a vontade dele, nós muitas vezes questionamos: Senhor, por que de tantas dificuldades em minha vida? E aí a gente esquece de reconhecer que nós somos os criadores da nossa felicidade ou da nossa infelicidade pelo bom uso ou mau uso que fazemos do nosso livre-arbítrio. Então, não podemos de forma alguma questionar a Deus pelas dificuldades pelas quais passamos. O Evangelho segundo o Espiritismo nos mostra no capítulo 5, Bem-aventurados os aflitos, que as causas das nossas aflições podem se encontrar no passado, né, em outras existências ou no nosso agora. Vai depender sempre das nossas ações. Então, Pedro foi advertido por Jesus. Não adiantava ele pedir a Deus que aplanasse, que resolvesse as questões materiais.
mas que Pedro deveria recorrer a Deus através da oração, pedindo que fosse feita a vontade dele e pedir resignação, compreensão diante da vontade de Deus. É isso que Emmanuel também nos pede em sua mensagem. Então, Emmanuel nos diz, em nos dirigindo ao Senhor, rogando alguma concessão, condicionemo-nos ao critério divino. Então, quando recorrermos a Deus através da oração e pedirmos para que Deus nos ajude, nos auxilie, devemos nos condicionarmos, ou seja, estarmos resignados, submissos à vontade do Pai, que sabe o que é melhor para cada um de nós. Pedimos aquilo que queremos e Deus nos concede aquilo de que temos necessidade para evoluir. Então, Emmanuel continua: digamos no íntimo do nosso ser, se julgar de Senhor, que isso nos ajudará a ser melhores para os nossos irmãos, em louvor dos vossos desígnios. Emmanuel aqui nos ensina a sermos humildes no momento da oração, dizer dentro do nosso íntimo: claro, Senhor, peço a tua ajuda, mas conceda-me, se o Senhor julgar, que isso vai me ajudar a ser melhor. E que isso vai me ajudar também a ser útil para os nossos irmãos. Então, na oração, pedi por mim, pelos meus amigos, familiares, mas pedi por toda a humanidade. Isso é humildade no momento de orar. Emmanuel continua: se considerardes que assim poderemos ser mais úteis em vossa obra. Ou seja, Emmanuel nos ensina a dizer, no momento da oração: claro, Senhor, auxilia-me, conceda-me, Senhor, aquilo que tenho necessidade. Mas é claro, se o Senhor considerar que isso é útil à vossa obra, que isso será de proveito para o meu crescimento como espírito imortal nessa caminhada evolutiva. Então, Emmanuel nos ensina aqui a sermos humildes e submissos à vontade de Deus. Senhor, seja feita a tua vontade e não a minha. Neste mesmo livro, Segue-me, só que em uma outra lição chamada Ação e Prece, Emmanuel nos diz: muitos irmãos rogam o auxílio do céu, trancando, porém, o coração ao auxílio em favor dos companheiros que eles solicitam apoio e cooperação na terra. A evolução, no entanto, em qualquer território da vida, é entretecida em bases de intercâmbio. Então, Emmanuel diz: muitos rogam o auxílio do céu, muitos oram a Deus pedindo para que Deus possa tirá-lo daquela aflição, para que Deus possa resolver os seus problemas, as suas dificuldades. Mas essas mesmas pessoas que oram a Deus pedindo auxílio, trancam os seus corações em auxílio, ao auxílio em favor do próximo, ou seja, não fazem nada pelos irmãos em dor e em sofrimento, mas pedem a Deus para que o ajude, né? Ou seja, Deus me ajude, mas tranca o seu coração na hora de ajudar o seu próximo. E Emmanuel diz: a evolução é entretecida em bases de intercâmbio. Ajuda-te e o céu te ajudará. O bem que fizermos ao próximo é o nosso advogado onde quer que estejamos, diz Emmanuel em outras mensagens. O bem que fizermos estará em nossa defesa onde quer que estejamos. Por isso que somos os criadores da nossa infelicidade ou da nossa felicidade. Como queremos ser felizes? Como queremos ter uma vida tranquila, uma vida em paz? Como queremos estar, né, numa vida serena, tranquila, se nós não fazemos o bem? Se nós não auxiliamos o nosso próximo? Se nós mantemos o nosso coração trancado no momento de auxiliar o próximo? Então, Emmanuel diz: nessa caminhada de evolução, a base é de intercâmbio. Ajuda-te e o céu te ajudará. Né? Por isso mesmo, devido ao homem ter trancado o seu coração ao amor, à solidariedade, à fraternidade, é que vêm então as adversidades. Quando a gente recorre ao livro dos Espíritos, quando Kardec nos fala sobre os flagelos destruidores, os Espíritos respondem a Kardec que os flagelos destruidores, ou seja, tudo aquilo que vem a trazer dor e sofrimento para a humanidade, essas provações coletivas, têm um único objetivo, que é fazer a humanidade avançar, evoluir mais depressa.
Então, o homem tranca o seu coração ao amor, à solidariedade, à fraternidade, e vem então as adversidades para que o homem aprenda a colocar em prática o amor ao próximo, a solidariedade, a fraternidade. E os espíritos esclarecem a Kardec que nós vemos como destruição porque nós esquecemos do propósito do processo, a finalidade do processo, que é o melhoramento de todos nós. Com a pandemia, não deixa de ser diferente. Todos nós estamos sendo convidados a voltarmos ao caminho do amor. E aí eu trouxe algumas passagens, pequenas passagens do livro No Rumo do Mundo de Regeneração, de Manuel Filomeno de Miranda, pela psicografia de Divaldo Franco, mostrando os bastidores da pandemia. Qual é o propósito da pandemia? Qual o propósito desse momento de dor e de sofrimento para a humanidade? E aí Filomeno nos diz, né, que surge a pandemia para que sejam revistos os códigos dos valores humanos e o amor seja a grande luz que embale as vidas nos próximos dias de regeneração. São os bastidores da pandemia, para que nós possamos rever os códigos dos valores humanos. Quais são os verdadeiros valores a serem trabalhados? O amor, a tolerância, o respeito, a compreensão. Então, estamos sendo convidados a trabalharmos o amor. O amor, então, que será essa grande luz que embalará a todos nós nesse mundo de regeneração. E Filomeno continua: a Mãe Terra, com seus filhos em sofrimento, iria passar por uma rude provação, qual ocorrera em épocas transatas, em épocas passadas, sentindo no seio o clamor das multidões alcançadas pela enfermidade implacável. Então, Filomeno diz que a Terra, junto com todos nós, passaria por uma rude provação que traria muito sofrimento, como já havia acontecido em épocas passadas. E que essa provação teria como objetivo convidar os habitantes da Terra a repensarem a respeito das questões transcendentes da existência orgânica. Ou seja, hoje nós temos consciência, muito mais consciência, do quanto a vida é passageira aqui na Terra. De que os valores a serem cultivados são os valores espirituais, são esses que levaremos. Nada de material levaremos. Hoje está muito claro isso, enquanto a vida é transitória, a vida orgânica é transitória. E Filomeno continua: a providência atende aos apelos dos sofredores que sentem a necessidade de paz e permite a pandemia para fazê-los despertar para a realidade de seres imortais que são. Então, estamos aqui sendo convidados a termos consciência dos seres imortais que somos. Continua Filomeno, de modo que se revejam e se autoanalisem, voltando aos caminhos do amor, que ficaram atulhados de ódio e soberba, de viciações e embriaguez dos sentidos. Então, estamos sendo convidados a revermos os valores, a nos autoanalisarmos e voltarmos ao caminho do amor. Caminho que abandonamos pelo ódio, pela vingança, pela soberba, pela vaidade, pelo orgulho, pelo egoísmo. Mas sempre é tempo de recomeçar e estamos sendo convidados a todo momento. E Filomeno diz que a sociedade terrestre está necessitando aprender, pela experiência do sofrimento, a correção moral do comportamento e a educação mental dos pensamentos. Olha só o que é que nós estamos necessitando aprender, diz Filomeno. Estamos necessitando aprender, pela experiência do sofrimento, a correção moral do comportamento, ou seja, a nossa conduta, as nossas ações, e estamos sendo convidados a rever também a nossa educação mental dos pensamentos, né? Rever os nossos pensamentos. Por isso que Filomeno diz que de onde ele estava, ele podia ver a Terra envolta numa nuvem densa, uma nuvem escura, proveniente dos pensamentos de encarnados e desencarnados aqui da Terra. Então, a Terra, diz Filomeno, de onde ele estava, ele podia ver o quanto ela estava envolta numa nuvem densa, escura, nuvem essa proveniente dos pensamentos de encarnados e desencarnados aqui na Terra.
Então, algo para refletirmos. Então, por isso que Emmanuel nos faz esse convite para estarmos sempre resignados à vontade do Pai. Então, tudo que nos acontece tem um propósito. Confiarmos em Deus é a nossa tarefa. Estarmos conscientes de que tudo o que acontece com a humanidade hoje é porque a humanidade se afastou, num primeiro momento, do caminho reto. Como dizem os Espíritos em O Livro dos Espíritos, né? Fomos, então, nos afastando do caminho reto e, de passo em passo, de erro em erro, fomos, então, trazendo consequências desastrosas para todos nós. E hoje nós colhemos os frutos das sementes que plantamos. Então, é o intuito de Emmanuel mostrarmos que, diante de todas as adversidades, devemos, mesmo assim, estarmos resignados à vontade do Pai. Então, Emmanuel nos diz, né, no livro Segue-me, no título Ação e Prece, a oração ampara sempre. No entanto, se o interessado em proteção e socorro não lhe prestigia a influência, ajudando-lhe a ação a benefício dos seus próprios efeitos, de certo que não funciona. Então, Emmanuel aqui diz, a oração ela ampara sempre. Orar nunca é inútil, porque estamos trazendo para nós o alívio para as nossas dores. E também estamos trazendo para nossa companhia a companhia dos espíritos amigos, trabalhadores incansáveis que velam por todos nós. Mas Emmanuel diz, se aquele que ora, né, não está aberto aos recursos que a oração oferece, né, se não está ali resignado, se não está disposto a dar o primeiro passo, a oração, de certo, não funciona. Então, ajuda-te e o céu te ajudará. Buscai e achareis. Então, não é somente orar e pedir a Deus que nos ajude, é fazer também a nossa parte, a parte que nos compete e que ninguém fará por nós. É uma parte que compete somente a cada um de nós. Então, Emmanuel, né, voltando para o tema da noite de hoje, que é a mensagem Confiaremos, Emmanuel diz: façamos dentro de nós o silêncio preciso, emudecendo qualquer indisciplina mental. Então, Emmanuel aqui nos convida para diariamente, né, tirarmos um tempinho e silenciarmos a nós mesmos, silenciar os nossos pensamentos, silenciar os nossos sentimentos, acalmar, né, nos acalmarmos, sair um pouco daquele corre-corre e ter um tempo para nós, para entrarmos em comunhão com Deus e com os espíritos amigos. Augusto Cury, em uma de suas mensagens, trazidas em forma de vídeo, ele diz que o que preocupa a medicina hoje é a síndrome do pensamento acelerado. A humanidade anda muito acelerada, os seus pensamentos não param. Então, ele diz que hoje o câncer não é decorrente somente da má alimentação, do fumo, da bebida, mas é proveniente também dos nossos pensamentos acelerados, dos pensamentos negativos que acalentamos, que trazemos em nós. Então, ele diz, a síndrome do pensamento acelerado, quais são as características? É alguém que está ali constantemente pensativo, que sofre por antecipação, que é neurótico com as suas ações, que quer a todo momento ser perfeito e que principalmente está ali a todo momento querendo modificar o outro. E ele diz, ninguém muda ninguém, podemos auxiliar, mas nunca mudar o outro. O outro amadurece no seu momento e muda no seu momento. Então não adianta ficarmos ali nos descabelando, né? Ali sofrendo, suando, querendo modificar o outro. É um prejuízo para nós, nos diz então Augusto Cury, essa síndrome do pensamento acelerado. Por isso que temos que ter um tempo para nós avaliarmos a nós mesmos, cuidarmos de nós mesmos. E Emmanuel continua: sintonizemos o coração em ponto certo, ou melhor, liguemos o pensamento para a infinita sabedoria, tendo o cuidado imprescindível para que a estática de nossas paixões e sensações não interfira com a recepção da bênção que nos advirá da divindade, da divina bondade. Então, Emmanuel diz: liguemos o nosso pensamento a Deus, ao alto, aos benfeitores amigos. E não deixemos que as nossas mazelas, as nossas paixões, as nossas sensações interfiram nesse intercâmbio. No momento que silenciarmos a nossa mente, estejamos ali,
de corpo e alma entregues àquele momento, de benefício para cada um de nós. Não deixemos que as coisas do dia a dia interfiram naquele momento de prece, de comunhão com Deus. Emmanuel continua: oremos, unindo-nos aos planos do Senhor, sem exigir que os planos do Senhor se submetam aos nossos, e aprenderemos a ver e a aceitar o que seja melhor para nós, acerenando o coração. Vejam que palavras maravilhosas de Emmanuel. Oremos, unindo-nos aos planos do Senhor, sem exigir que os planos do Senhor se submetam aos nossos. Ou seja, né? Oremos, conversemos com Deus, façamos os nossos pedidos, as nossas súplicas, mas sem exigir que Deus realize os nossos caprichos. Deus vai realizar aquilo e que tivermos necessidade em nossa caminhada evolutiva. E Emmanuel diz: aprendemos a ver, aprendamos a ver, a compreender, a aceitar o que for melhor para nós, asserenemos o nosso coração. E vejam o que Emmanuel diz: não gritarmos, eu quero, mas afirmar em nossa condição de espíritos imperfeitos, se eu posso querer. Emmanuel nos ensina o quê? A humildade. Recorrermos a Deus com humildade. Senhor, né? Se for da tua vontade, Senhor, eu quero, mas se for da tua vontade, me ajuda, Senhor. Mas muitos, infelizmente, exigem de Deus e de Senhor, eu quero, eu preciso. E Emmanuel diz: não digamos isso. Vamos recorrer a Deus sempre confiantes na sua sábia vontade, dizendo: Senhor, né? Se eu posso querer, se for da tua vontade, auxilia-me. E Emmanuel diz: em qualquer setor da organização humana, o benefício solicitado se divide em duas fases essenciais: o pedido e a solução. É forçoso reconhecer que, se todo pedido é livre, qualquer solução exige exame. Então Emmanuel diz: em qualquer setor da organização humana, em qualquer campo da nossa vida, existe o pedido e a solução. Pedimos algo, mas aquele a quem pedimos vai avaliar o nosso pedido. E aí, se for possível, nós seremos atendidos. Então Emmanuel diz: sim, em qualquer campo da vida é dessa forma, com Deus não é diferente, né? As nossas preces serão ali avaliadas. E o que nos diz o Evangelho segundo o Espiritismo? Deus pode sim nos conceder certos pedidos sem derrogar as suas leis. Mas Deus não vai atender a todos os nossos caprichos. Ele vai dar sempre conforme a nossa necessidade. E ele, mais do que ninguém, sabe o que cada um de nós precisa. Sabe o que cada um de nós necessita nessa caminhada evolutiva. Então Emmanuel diz: é lícito rogar ao Senhor tudo aquilo de que carecemos, e até mesmo tudo quanto quisermos. Então Emmanuel diz: não há problema, pode pedir. Pode fazer a sua súplica. E o que nós mais temos feito ultimamente é pedir, né? Senhor, dai-me a proteção. Senhor, dai-me saúde. Ajuda-me, ajuda os meus familiares, ajuda os meus amigos. Senhor, tenha piedade da humanidade que tanto sofre, que tanto padece. Então Emmanuel diz: é lícito pedir ao Senhor. Não há problema algum. Porquanto, diz Emmanuel, na maioria das ocasiões, não passamos de crianças caprichosas, né? Muitas vezes queremos que Deus realize os nossos caprichos. Somos como crianças, ficamos ali embirrando: eu quero, eu quero, eu quero, eu preciso, né? Mas, diz Emmanuel, saibamos implorar dele a compreensão necessária para recebermos as respostas do alto. Pedimos, mas nem sempre a resposta vem como nós gostaríamos, né? É como um pai, né, que sabe o que é melhor para o seu filho, e o filho diz: pai, deixa-me, né? Deixa-me ir àquela festa. E o pai: não, você não vai para essa festa. Essa festa não é própria para você. Lhe trará muitos prejuízos. E o filho, como uma criança caprichosa, diz: mas pai, o senhor é ruim comigo, o senhor me proíbe de ir aos lugares que eu quero. Mas o pai insiste: você não vai, né? E o filho fica chateado com o pai. Mas futuramente aquele filho vai perceber que naquele momento o pai estava certo. O pai evitou muitas coisas ruins em sua vida.
Então, muitas das coisas que não nos são concedidas é um livramento para todos nós, né? Quantos querem ganhar na loteria, na Mega Sena? Eu preciso ser rico. Senhor, me ajuda, né, a aumentar os meus recursos materiais. E nós não ganhamos na loteria, não enriquecemos, porque aquilo com certeza seria, né, um empecilho, um obstáculo ao nosso crescimento, à nossa evolução espiritual. Então, muitas coisas não são permitidas para o nosso crescimento, pois aquilo poderia ser uma queda na nossa reencarnação. Então, Emmanuel nos diz, né, que pelos mensageiros divinos, que representam Deus aqui na Terra, junto de nós, eles sabem, e também Deus sabe, né, como, onde e quando nos atender. Então, somos imediatistas, queremos tudo aqui e agora, mas Deus sabe como, quando, né, ele pode, então, nos atender às nossas súplicas, né? Então, tenhamos paciência, né? Estejamos confiantes nos desígnios de Deus. Na questão 536 do Livro dos Espíritos, os Espíritos dizem a Kardec: tudo tem uma razão de ser e nada acontece sem a permissão de Deus. Olha que alívio para todos nós. Tudo tem uma finalidade, tudo tem um propósito e nada acontece sem a permissão do Pai. Nada acontece sem a permissão de Deus. Por isso que Emmanuel nos convida a confiar nos desígnios divinos. Por mais adversidades, por mais dificuldades que estejam sobre nós, estejamos confiantes. Joana de Ângeles nos diz, no livro Filho de Deus, né, psicografia de Divaldo Franco, na lição de número 11: ante Deus, tudo é possível. A saúde de alguém, o êxito, as tuas necessidades são convenientemente atendidos, porque Deus é o poder. Então, Joana diz: olha, diante de Deus, tudo é possível. Esteja confiante, porque Deus é poder. A saúde de alguém é possível, o êxito, né, a vitória. As tuas necessidades são sempre atendidas. E ela continua: assim, quando hajas feito o máximo ao teu alcance e os resultados não sejam conforme esperavas, não te exasperes, aguarda um pouco mais. Então Joana diz: você orou, fez tudo o que estava ao seu alcance, mas você não conseguiu alcançar a súplica que fez a Deus? Se nada aconteceu como tu esperavas, diz ela, não te impacientes, não te exasperes, aguarde um pouco mais. E ela finaliza dizendo: este não era o momento, e se houvesses logrado o êxito, isto não te seria conveniente. Permite, pois, que se faça a vontade de Deus, e não desanimes jamais. Então ela diz: aquilo não aconteceu, o que você esperava não aconteceu, não se preocupe, aquele não era o momento. Se acontecesse naquele momento, não seria conveniente, não traria benefícios para você. Tenha paciência. Se não aconteceu agora, pode acontecer futuramente. E ela diz: permita que se faça a vontade de Deus e não desanime jamais. Então é por isso que Emmanuel diz: confia, confia, Deus não esqueceu de você, né? Confia nos desígnios de Deus, seja paciente e resignado. E aí eu encerro, né, com a questão 963 do Livro dos Espíritos, no capítulo Intervenção de Deus nas Penas e Recompensas. Vejam a pergunta que Kardec faz aos espíritos: com cada homem, pessoalmente, Deus se ocupa? Não é ele muito grande e nós muito pequeninos para que cada indivíduo em particular tenha a seus olhos alguma importância? Então Kardec pergunta, né? Deus é tão grande, Deus então se preocupa com cada um de nós? Somos tão pequeninos, Deus se preocupa com nós? E os espíritos respondem: Deus se ocupa com todos os seres que criou, por mais pequeninos que sejam. Nada para a sua bondade é destituído de valor. Então Deus vela por cada um de nós, por mais que nos sintamos pequeninos nessa criação divina, mas Deus se preocupa com cada um de nós. Confiemos, estejamos resignados à vontade do Pai. Então, agradecemos a Deus pela oportunidade da vida,
Agradecemos por Ele estar conosco a cada minuto, a cada momento. Agradecemos a Jesus pelo amparo, pela luz, pela força, pela coragem que Ele nos dá no nosso dia a dia. Agradecemos também aos Espíritos amigos, Dr. Bezerra de Menezes, Eurípedes Bassanufo e tantos outros que velam pela humanidade, que velam pelo planeta Terra, que nesse momento passa pela dor e pelo sofrimento, mas que segue um planejamento divino e que nenhum de nós está desamparado. Confiemos. Obrigada, Senhor Jesus. Obrigada também à família Prosebem pela oportunidade da noite de hoje. Obrigada a todos vocês que estiveram conosco, ao vivo, e todos aqueles que estarão conosco posteriormente, quando assistirem a essa live. Que Jesus nos abençoe e esteja conosco, hoje e sempre. Olá.